E ele falou que esse aqui tá 420 de roda. 420 de roda. Cara, hoje de peças em torno de 35 mil reais é o que tem aqui. E entre software, montagem e revisão do carro gasta mais uns 15. Então 50 pau. 50 pau. É o quê? É econômico. Não é. Eu vim de casa pra cá fazendo 7.8. Rapaziada, a Lutum daqui a pouco tá indo embora alguns integrantes aí da equipe. E aí eu vou colocar tudo no mesmo vídeo. Daquele Golf de, sei lá, 450, 500 cavalos, vai colocar esses aqui com a TE37, que tá maravilhoso. E vai sair aquele branco que também é da Lutum Motors. O Instagram dele tá na descrição se você quiser seguir. E aí, você vai do que? Pretinho ou Golf GTI branco? Afrodescendente. Afrodescendente, verdade. Desculpa, eu sou muito racista, cara. Ai, eu não consigo frear. Liga o ABS. Você viu? Cantei pneu, parceiro. Chama Thiago Portoto. Pode vir, Drift a Mil, Diego Iga, Eric Mendes, o Marion, o Pai é o toque. Fazer drift nos carros é foda. É fácil. Quero ver fazer na cadeira de roda. Rapaziada, conhecendo mais um vídeo do Top aqui no canal. Estamos na área 011 à lista, os carros mais rápidos. E a gente pegou três carros pra gravar: aquele Civic SI ali, aquela Audi TTRS ali, 500 cavalos de roda. E agora a gente vai falar com o Golf GTI, o Thiagão. Thiagão, chega aí! Chegando. Fala, meu paiinho. Tá, você tá bom? Beleza. Só abaixa que eu não vou levantar hoje, não. mano, vamos lá. Se cansar no meio, você avisa. Me cansa pra caralho. Golf GTI, que ano que é esse? Esse é um 2016 nacional. MK7 mesmo. MK7. Muda muita coisa, 7,5 pro 7? Cara, algumas características de motor, turbina, na concepção original muda alguns quesitos. Não. Estrutural, assim, se você colocar depois do upgrade, já não tem mais diferença de um pro outro. Já fica tudo igual. E mano, eu tava falando com... Eu esqueci o nome dele, é Marco? Marco. E ele falou que esse aqui tá 420 de roda. 420 de roda. Hoje nós viemos passar ele com 360, até por um problema que deu na controladora na hora do acerto. E a gente optou por vir com um pouco menos de potência pra poder brincar um dia legal com o carro. Acabamos de terminar de montar ele. Terminou ontem à noite. 360 de roda hoje. Mas o potencial dele é 400. Ontem à noite? Terminamos ontem à noite. O que você estava fazendo? Faltava? Oi? O que faltava para ele ficar pronto? Acertando o mapa. Tivemos alguns problemas de controladora de bomba. Esquentava demais, o carro não alimentava. Então por isso que a gente optou por um pouquinho menos de potência. Até pelo fato de ser mais... De conservar o carro. O intuito hoje é brincar, né? Eu vim aqui se divertir com todo mundo. Vai e volta andando, né? Vai e volta andando. E foi preparado lá na Lutum mesmo? Inteiro na Lutum, desde a montagem, setup de mapa, desenvolvimento DWR, que é o nosso parceiro que faz o desenvolvimento de software, né? Desde montagem, calibração, o carro foi revisado, tudo lá na Lutum. A Lutum tanto faz mecânica quanto performance, então a gente pega o projeto completo do começo ao fim. Vamos lá. Porque pra chegar a 420 de roda, quando tava no pico, né, tem que ter muita coisa. Bem. E a galera tem curiosidade, tenta fazer na cabeça o que já foi feito nesse carro, mano. Hoje o carro conta com uma turbina Tomioka IHI-475. A nomenclatura dela já diz 475, é pra ela chegar até 475 cavalos de roda, é o que ela gera de potência. Upgrade de bico de baixa, bico de alta, bomba de baixa, upgrade, bomba de alta, upgrade, intercooler. Escape, intake, conta com o intake da Metal Horse também, bacana pra caramba. O carro roda com a mistura de E70, metade álcool, metade gasolina. É justamente pra ter uma explosão mais fria, conseguir trabalhar mais ponto. Pódio e você consegue... Pódium e álcool. Pódium e álcool. Pódium e álcool. Tá, agora, de peça, você já dá pra ver intake, teve que forjar alguma coisa? Ainda não. Até 450 a gente anda sem forjar, 420 ainda é sem forjar. Lógico, não é um carro mais que seja tão confiável para velocidades finais com essa potência, né? Mas assim, para você vir para evento, 400 metros, até 800 metros, bacana, show de bola. Já passou dos 400? Ainda não, o primeiro teste do carro é hoje. Acabou de montar, o primeiro dia que a gente está brincando com ele, testando e vendo as reações do carro é hoje. Me
tive uma dúvida, para quem quiser montar um projeto desse, quanto que ele tem que ter em mente que vale o investimento? Cara, hoje de peças em torno de 35 mil reais é o que tem aqui. E entre software, montagem e revisão do carro gasta mais uns 15. Então 50 pau. 50 pau. Pra deixar ele top e ir andando, voltar andando. E depois ir pra praia. Pra fazer tudo direitinho, pra não ter dor de cabeça. E ainda parar pra comprar o pão pra mulher. É, com certeza. Agora, e você quer qual a meta mesmo? Tipo, falar que cheguei no limite que eu quero do carro. É isso que eu quero dele. 420. Assim, a gente tem uma calibração dele de uma das passadas de 450. Dava pra vir um pouco mais. Essa turbina ela é feita pra trabalhar com 2,1 kg, né? 2,1 bar. É, isso com 1,9 kg ele já gerou 450 cavalos de roda. E aí a gente tirou um pouco. Se usar ela com a pressão que é recomendada pelo próprio fabricante, que é 2,1 kg, ela vem 475 de roda. Só que aí já tem que estar forjado. E como é um projeto voltado a dia a dia, pode parecer que não, mas é. Aí o intuito é rodar dentro de uma potência que a mecânica, o conjunto mecânico aguente. E ó, normalmente a gente grava por fora do carro e etc. Mas se olhar o seu carro, não é sleeper porque é um GTI. É. Mas tipo, não tem nada que denuncie, né? Que caguete ou conforto, né? Só o intake que você olha e fala, pô, tem alguma coisinha a mais. PR, tá vindo, tá puxando bastante ar, mas. É. Mas não tem assim, nada, roda original. Tudo original. Suspensão você tá usando o quê? Só mola. Mola e back. E o setupzinho de freio também, só pastilha de cerâmica e upgrade fluido para RBF 660. É uma construção voltada ao dia a dia mesmo. Nada de disco maior, pastilha. Enfim, mola, fazer suspensão, não. É dia a dia, é conforto, é o carro que você falou. Vai na padaria, vai no posto, vai no mercado, vai viajar, volta. É isso aí. Sensacional. E é econômico. Você virou quanto? É o quê? É econômico. Não é. Eu vim de casa pra cá fazendo 7.8. Dentro da cidade. Uou, vai, arredondando. 8 km por litro misturando álcool e gasolina, metade e metade. Exato. Tá 400 e poucos cavalos, tá ótimo. Você diminuiu a potência hoje, né? Hoje, pra hoje sim. Agora no caso, hoje virou 8,7 e o intuito desse carro é virar perto de 7,9, 8,0 com 420 cavalos de roda, se conseguir tracionar ele legalzinho. Essa parte vai ter que fazer suspensão, tem jeito. É, suspensão e por pneu, né? Pra você ter uma ideia, um carro com 40 mil quilômetros. E como a gente veio pro primeiro teste dele, os pneus que estão no carro, eles ainda são os originais de quando fabricou. Então tem muita, muita margem para melhora. Tem, muita margem tem, pra melhora. Tem. Nós viemos só sentir o carro, ver se era constante. Hoje é o primeiro dia dele na pista, conhecendo a pista. Mas até o pneu é original do carro ainda. Ah, o legal é que vocês conseguem ver a postura da empresa. A gente já se conhecia entre aspas. Sim. Mas acho da hora essa postura que você falou mesmo, ó. É isso que gasta, é para isso que serve, não quero quebrar, então é essa vantagem, essa desvantagem. Exato. Porque o cara fica tranquilo, ele sabe o que tá pegando, né? Exato. Você colocar a potência máxima, existe uma grande diferença, né? Entre você ter um carro bom, você ter um carro rápido ou você ter um carro forte, né? O intuito desse carro é ser um carro rápido. Então não adianta eu colocar 450 cavalos de roda, que ele não tem estrutura, mesmo que você vai ter que ir muito além para conseguir tracionar tudo isso. E eu com 360 eu virei 2 décimos a mais só, eu virei 8,7 do que um carro com 500 de roda que tá passando aqui na nossa galera mesmo, GTI também. Então, nem sempre a potência manda em tudo. A potência é legal, é bacana, mas o intuito não é esse. É o que eu falo, o que importa é o que desenvolve mais, não. Exato. É o que tem mais potência. Exato. Ou que tem carro com muita tração e morre por tanta tração, na hora que sai morre. Com certeza. Tem muita coisa que envolve, né? Você tá aqui todo dia na pista, vejo você sempre aqui nos eventos, você acompanha isso. Nem sempre é o carro mais forte que ganha na categoria. Normalmente é o mais constante, é aquele carro que... Exato. Tem um setup bom, ele tem uma potência legal, consegue transferir tudo pro chão e ele consegue fazer um bom tempo. Aí vem um com 800 cavalos que o carro não consegue tracionar e o cara não consegue ganhar. Aí tem que tirar o pé porque vai bater ou porque... Exato. Quebrou. Exato. Alguma coisa que é normal no carro de 800 cavalos quebrar. Todos esses carros que estão na nossa galera aqui, mas o intuito deles... Vocês, todos os carros que a gente trouxe, todos que você está vendo aqui, todos eles são do dia a dia. Nenhum desses carros é voltado só para evento. Todos. O Flu tá com Flutter, né? Do... Sim, sim. 170 cavalos de roda, né? 170 de roda. E todos eles são do dia a dia. Todos eles andam com o carro normal. Vai trabalhar, volta, vai viajar. E com potência segura, uma potência boa, um setup bacana, e o intuito é diversão. Veio todo mundo rodando, volta todo mundo rodando. Dá pra apertar? Lógico que dá. Mas depende da ocasião. Porque, né? É, não tem porquê. Não tem porquê. Nacional, mano, boa passagem lá.
Valeu, Dami. Tamo junto e ó, segue os caras, tá marcado aqui o Instagram deles, tá na descrição também. Segue os caras lá que eles dão uma força do caralho pro canal.